Tchau, Gregor. Achei o Jovanovitch. Você demorou, Nádia. Também senti sua falta, Bernard. Bom, dizem que a distância fortalece o amor. Se bem que não funcionou com a minha ex-esposa. Sabia que ela me fez morar num apartamento em Encinitas por um ano? Sabe onde é que fica isso? Encinitas? É bom estar de volta. Agora se lembre, nossa inteligência disse que esse merda tá com urânio altamente enriquecido na maleta. E ele pretende vender pra qualquer nefasto que fizer uma oferta. Vi que deixou uns brinquedos novos pra mim. É, eles foram feitos pra quem eu mais gosto. Ele odiou e eu não quis jogar no lixo, né? Aí... Cusão. O estojo de maquiagem rastreia um alvo a quase 2 quilômetros. O perfume é uma carga altamente explosiva. Tá, e o batom? É batom. Nada mais perigoso pra um velho pervertido do que lábios vermelhos. Você conhece bem. Eu tenho que ir. C'è qualcuno seduto che? Eu fui expulso da primeira classe, não me deixaram fumar. É proibido fumar no trem. Ah, eu não fumo, eu tenho dificuldade em aceitar ou não. O lugar tá ocupado. Eu tô esperando um amigo. Bom, que tal te fazer companhia até ele aparecer? Pois é, mas é que ele é muito mais atraente. E eu pago uma fortuna por uma boa vista. É mesmo? Eu tô surpresa de ter mostrado a cara. Você tem uma máscara? Tenho dezenas, amor. Ligo pra empresa de trem pra te reembolsar. Cobrem danos emocionais. Acho que esse é o vagão silencioso. E essa aliança de casamento? É do meu disfarce. Ou talvez um velho hábito. Eu achei que seu velho hábito fosse mentir. E eu achei que o seu velho hábito fosse cair fora. Eu estava em Berlim. Gostou de Schnitzel? Numa missão. Como foi a operação Embrumação? Não se iluda. Ele trouxe reforços. Teria estragado o disfarce. Eu persigo você da cobertura. Persigo você da cobertura. Eu não fico pra trás. Essa missão é minha. Você é da cobertura, querido. O outro tá de terno. Terno bege. Eu sei, querida. Amigo. Sabe o que vai acontecer agora, né? Gregor Jovanovitch? Oi. Acho que deixou isso cair no vagão dos passageiros. Obrigado. Olha, eu não quero parecer muito atirada, mas... Se importa se eu ficar aqui? De modo algum, por favor. Eu sou a Charlotte. Gregor, é claro. Oi. Eu adorei o seu batom. Eu imaginei. Ah!
você tem olhos bonitos. Que foi? Nunca ninguém te disse isso. Esse é o seu pé? Não, Gregor. É uma Beretta 22 apontada para suas bolas. Escuta, se foi descuidado ao ponto de perder a carteira, não deviam confiar a você levar urânio num trem lotado. Qual agência? CIA? MI6? Ah, qual é, Greg? Eu tenho cara de quem joga na segunda divisão. Você é da Citadel. Eu pensei que a Citadel fosse um mito. A maleta. Agora. Nádia. Esse é o seu nome verdadeiro, não é? Não tem urânio nenhum. Demos informações falsas para o seu pessoal. Para te atrair até aqui, para eu te entregar uma mensagem. Você está de olho na Nádia? Verificando agora. Vagão restaurante. Eu já estou indo. Você conhece ele, imagino. Vishal Rai. Ele tem um apartamento lindo em Mumbai. Himari Tanaka em Tóquio. A equipe técnica na Cidade do México. Milão, Paris, Cairo e centenas mais. O problema dos mitos é que, no final das contas, são só histórias. Falácias, mentiras. Fala, quem é você? A verdade está em toda parte. Dallone. Acho que você está em desvantagem. Há muito tempo vocês se convenceram de uma mentira. Que vocês da Citadel não eram agentes, mas anjos. Esperamos muito tempo para varrer a Citadel da face da Terra. E vendo você agora, assim, com esse olhar nos olhos, valeu a pena esperar. Pega essa vadia! Pega ela! Armaram pra gente. Quem são eles? Eu não sei, mas estão acabando com a Citadel. Eu tenho que te contar uma coisa. Eu menti pra você. Eu menti pra você. Mason! Mason! Bernard, evacuação agora! Bernard! Bernard!